Eu nem sei gravar mais. Oi, galerinha, tudo bem com vocês por aí? Por aqui tá tudo ótimo. E apareceu a Margarida, gente, mas eu apareci para fazer um bate-papo com vocês, tá? Como vocês viram aí no título do vídeo, não teremos vídeo de usados da semana hoje, porque tudo que eu usei, gente, que tá ali atrás, é referente aos usados da semana passada. Eu não montei uma bandejinha nova, então fui repetindo os perfumes. Então não tem por que eu trazer perfumes repetidos aqui para vocês, sendo que tudo que eu usei tá no vídeo de usados de semana passada. Mas quem acompanha aqui o canal, quem é inscrito, viu que eu dei uma pausa, eu não postei nada essa última semana, nem aqui no YouTube, nem lá no meu Instagram. Só que no meu Instagram eu avisei vocês que eu ia dar uma pausa, né? Que eu ia descansar. Então, se você não me acompanha, vai lá me acompanhar, porque eu sempre falo, né? Por lá vocês ficam sabendo de tudo em primeira mão. E o porquê que eu fiz isso? Aconteceu alguma coisa? Eu fiquei doente? Não, gente, não fiquei doente, não aconteceu nada. Inclusive, recebi muitas mensagens que eu nem consegui responder ainda. Peço desculpas até. Eu vou botar o meu direct em dia. Vocês sabem que por lá eu respondo todas vocês. E vamos lá. Para quem me conhece, eu sempre falo, né, para quem é mais chegado, para quem tem contato comigo diariamente, que eu sou literalmente uma esponjinha. Eu acabo absorvendo coisas que eu não deveria absorver. Absorver. Energias, felicidade, tristeza, raiva, enfim. Eu sou muito sensitiva. E eu acho que eu cheguei num ponto que a minha cabeça estava bem esgotada, bem cansada. Então, realmente eu precisava parar um pouco com tudo, para poder pensar em algumas coisas e voltar, né? Nunca passou pela minha cabeça desistir do canal nem do Instagram, porque é uma coisa que eu gosto de fazer, se tornou fonte de renda. Então, nunca passou pela minha cabeça desistir, parar com isso, que eu gosto. Mas talvez mudar algumas coisinhas, talvez que estavam me incomodando ou não, enfim. Mas cheguei à conclusão de que tá tudo certo, tá tudo em paz e eu vou continuar da mesma forma que eu estava fazendo antes. Com exceção de que, quando eu não estiver muito bem, não teremos vídeo, né? Eu não quero que seja uma coisa forçada. Ah, eu tenho que gravar, eu tenho que gravar de qualquer forma, eu tenho que postar, enfim, não, não será assim. Quando eu não estiver bem, quando eu estiver cansada, né? Porque vocês sabem que eu tenho a minha rotina de trabalho, né? Eu tenho a minha profissão, eu trabalho de segunda a sexta-feira, gravo aos domingos, tenho sábado para descansar, entre aspas, porque no sábado eu ainda produzo conteúdo, eu gravo pro Instagram, tiro foto, né? Penso na programação do canal, enfim. Então, assim, quando eu não estiver 100% bem, cansada mentalmente, né? Com a minha rotina daqui de casa, com a rotina do meu trabalho, com a rotina do YouTube. Gente, tô muito estranha. Eu não tô. Parece que tá estranho gravar aqui de volta, né? Uma semana faz falta. Mas quando eu não estiver muito bem, eu vou dar essa pausa, eu vou dar esse descanso. Então, quando eu sumir, gente, fiquem tranquilas, tá? Eu sei que muitas de vocês ficam preocupadas e ficam querendo saber, nossa, será que aconteceu alguma coisa, né? Mas tá tudo certo, tá? A não ser que aconteça mesmo, mas aí eu aviso vocês lá no meu Instagram. Enfim. Mas não aconteceu nada, gente. É realmente esse negócio de energia, sabe? Que eu sinto muito e acabo não tendo uma válvula de escape e fica tudo guardado e depois, né, a cabeça meio que pifa um certo ponto. Mas tá tudo certo. Enfim, eu já comecei esse vídeo umas 300 vezes e às vezes eu não consigo falar o que eu quero ou me expressar. Então, nem sei se eu vou conseguir postar ele. Espero que sim, que eu acho que vocês merecem, né? Uma conversinha. Nossa, o que será que aconteceu? Não aconteceu nada. Tá tudo em paz. Eu só realmente precisava descansar, né? Preparar a cabeça para voltar com tudo. E tem muita novidade, gente. Tem muita coisa legal aqui para mostrar para vocês que chegou essa semana. Peço até desculpas aos meus parceiros, porque foram chegando coisas, né? E como eu tava descansando, eu não gravei, não postei nada. Então, mas calma, né? Calma que agora eu vou postar. É tudo uma fase, tudo passa. E a minha cabeça já tá agora 100% legal, descansada. Inclusive, estou eufórica para mostrar tudo que tem aqui. Tem muita coisa, então essa semana teremos muitos, muitos e muitos vídeos. E eu sou muito grata pelo carinho de vocês, porque eu recebi muitas mensagens. Como eu falei, não consegui responder, não respondi, porque realmente eu queria ficar longe de tudo. Mas agora eu vou responder.
Então é isso, gente. Só pra atualizar vocês mesmo. Tô olhando aqui pra esse monte de coisa que tá na minha cama, gente, que eu deixo tudo aqui em cima pra poder gravar, né? E eu tô com a mão coçando pra abrir cada coisa. Vocês sabem que eu abro só junto com vocês, né? Ai, mas é isso, gente. Bora pra mais uma semana. Essa semana vai estar recheada de conteúdo aqui pra vocês. Quero muito agradecer por quem ainda continuou por aqui, né? Que não desistiu de mim. Por quem me mandou mensagem, por quem ficou preocupada. Quero muito agradecer de verdade, tá? É isso, gente. Bola pra frente. Vamos produzir bastante, né? Que eu sei que vocês gostam. Alguns dias teremos 2 vídeos por dia. É uma rotina que cansa, né? Como eu falei pra vocês, a minha cabeça cansa. Mas eu gosto de fazer. Então, vez ou outra eu vou sair pra descansar, mas logo eu volto, porque eu não consigo ficar longe de vocês. E é isso. Acho que não tem mais nada pra falar. Deixa eu ver. Mais nada, gente. Não aconteceu nada, tá? Eu sei que vocês ficam aí, nossa, aconteceu alguma coisa. Não, não aconteceu nada, não estava doente. É realmente a cabeça que merece uma pausa, né? Acho que é só, gente. É só. Só pra bater esse papo, tá? Quem aí já teve esse negócio de, nossa, deixa eu parar, senão eu vou surtar? Comenta aqui embaixo, gente. Porque, às vezes, esse negócio de energia, sabe? Eu sou muito sensitiva. Mexe com a gente, né? A gente fica meio que surtada. Então é melhor a gente parar, descansar, refletir e voltar, ressignificar. É isso, espero muito que vocês tenham me entendido. Desculpa mais uma vez por esse sumiço. E um grande beijo, gente. Até o próximo vídeo. Essa semana vai ser muito legal. Tchau, tchau.